Manos, beleza? Mais uma vez Facundo aqui. Vamos continuar. Vamos a Serenite. Aqui a polícia tá bolada pra gente, mas vamos lá. A gente ganhou, resumindo a história, só pra se vocês não sabem. A gente ganhou do Big Lao, a gente vai jogando Baron agora. Pô, só tem negócio pancada, hein? Vou fazer esse toolbox aqui, vou com esse toolbox. Nem vi quanto que a gente tem que ganhar. Vamos lá, eu fiz os upgrades nos dois carros nossos. Eu vendi o carro do Big Low, por quê? Porque eu não gosto dele. O carro do Caron, o carro do Barão. Eu acho que vou vender também. Eu não gosto muito desse Porsche, não. Antigamente eu usava bastante, né? Mas não sei. Vamos ver, mas acho que vou vender. Eu quero ficar com Evolution, um Supra, esse aqui, né? Aquele carro primeiro lá, Supra Suena. E lá da frente do que eu gosto é do Aston Martin. Aston Martin é quem, né? Nem me lembro, velho. O número que tem o cara, o número 2. Isso, boa, Facundo. Bate. Bate mais um pouco mais forte. Esse aqui tá perto, pô. Qual que é a dificuldade? Ah, tá. Deve ter um molão. Aqui você tem que pegar bastante tempo bônus aqui. A gente dá mó longo lá pra você pegar. Boa, Facundo, não freia, só bate e acelera. Não tá jogando mó bem agora, velho. Aí, eu vi 2 minutos pra você chegar no próximo. É longo pra carregar, né? Tô gravando esse vídeo. Eu tô gravando este vídeo de noite. Por quê? Porque eu tô sem vídeo pra amanhã. Tentei fazer isso aqui. Não sei que eu vou gravar o Baron todo. Por quê? Porque sou daqueles. E depois não sei o que eu vou gravar. Tá sem gravar uns jogos de emulador lá do Super Nintendo. Dois jogos que eu joguei quando era mais novo. Que até hoje eu gosto deles. O Magic Circus, né? O Mickey Mouse Magic Circus. E o outro era o Piu Piu Frachola, velho. O nome em português dele. Em espanhol, Silvestre e Piolinho. Não derrapa não, filho. Esse carro derrapa demais, véio. E eu deveria ter aquecido um pouco a voz antes de gravar. Tá com mais sorvete? Gostoso. Aí outra coisa que eu queria falar. Parabéns para a Astralis, né? A nova campeã do Major, de um dos maiores campeonatos do mundo, dos Counter-Strike. Eles jogaram pra caralho, viu, velho? Passaram da nave, passaram da Fnatic. Os caras ainda estão muito supão. Os caras é pica, viu, velho? Bom, a gente conseguiu isso aqui. Tá coçando, velho. Ah, tá coçando. Pronto. Agora tiraram 5 mil. Antigamente tiraram 4 mil com dinheiro. Não fiz nada, não. Você tá me ligando aqui, ó. Vou até parar na estrada aqui. Vou fazer isso aqui também. Nossa, isso aqui é pedra. Isso aqui é pedreira, viu, velho? Não é tão difícil assim, não. Eu só tô jogando, não sei quantas corridas tem que ganhar no final. Isso aí dá perfeito, isso que eu gosto, isso aí dá perfeita. No último vídeo que eu vi, a configuração do áudio estava um pouco ruim. Que alguém foi aqui e mexeu na sensibilidade do microfone. Aí no começo do vídeo ficou tipo um chiado, mó chato, velho. Posso falar uma coisa, tá calor pra Deus, velho. Não, não vou gravando à noite. Não consigo gravar de tarde porque meu computador fica na frente de uma janela. Já é quente pra dedéu, imagina agora mesmo estando de noite. Eu quero que você se imagine de dia, velho, não. Eu vou mudar, não, melhor não. Não gosto do outro jeito, eu fico quarto. Começar do mesmo jeito. Nossa, aqui deve ter fácil, achei que era... Ah, outra curva que eu não gosto. Começar a curva de 90 graus, eu odeio. Tá dropando foi um pouco que essa porra. Não tem problema não.
A galera do mas, que a gente joga paladino tem entrado ultimamente, velho. Tô ficando bolado, velho. Consigo parar uma paladino, tô sem paladins. A vida é complicada. Ah, é, também tem como voltar a gravar aqui. Pop, velho. Tá mais ou menos. Eu adoro o teu box, velho. Que eu já falei, que você contra você mesmo. Com esse carro até agora eu nunca cheguei nos 300. Nunca, né? Nunca. A polícia! Tinha chance máxima de pegar a polícia? Ah, não deu pra pegar por dentro. No have a problem. Aí pronto, viu? Você tá me vendo? Acabou a perseguição, puta que pariu. Vou chegar eles rápido, senão vou ter que fazer tudo junto. Não gosto de fazer tudo junto. Você me tem. I got it. Um minuto ainda? Não, tu... Agora fugiu. Oh meu Deus do céu. Ainda bem certinho, né? Impressionante. Vocês não me viram. Pronto. Me viram. Deixa eu fugir deles rápido aqui, que eu sou meio burro nessa parte aqui. É isso, só acelera. Nossa! Ah, qual é, velho? Já tinha fugido. Oi? Nunca pegou por esse lado? Não, pegou por esse lado. Ah, tem um barco aqui pra gente matar. Não tem? Pronto. Ah, vai tomar no cu. Vem cá, você me vai. Bombado. Aqui você pode esconder não, onde? Tinha lugar pra esconder por aqui, não tinha não? Ah, tem. Nossa, vou pegar essa rua aqui. Ah, meu Deus. Fica escondido aqui. Prontinho. Eu sou bom, rapá. Tem que ganhar 5 corridas. A gente vai em 2, você vai. Caralho, já vai tudo isso de vídeo. Vou fazer isso aqui. Isso aqui também é curto, dá pra fazer rápido. Vambora. No outro vídeo, se vocês viram, não sei se vocês viram, eu contra o Big Low, eu esqueci de trocar o carro, eu fui com aquele carro bosta, a gente ainda ganhou. Tinha que apertar o botão errado para diminuir a marcha. Bateu aí, tio. Os frames desse negócio diminuíram pra caralho, será por quê? Isso, bate, boa. Quando sai controlar o carro, dá nisso. O gameplay do mundinho fica até calado agora. Tá passando esse cara. Oh, meu Deus, eu bati de novo. Pronto, vai, força que dá. Isso, aqui a gente abre um pouco, desacelera. Nem vi que era pro outro lado. Não. Quase que eu bato aí agora. Quantas vezes já deve ter batido aí, viu?
essa curva aí que tem essas caixas. Pronto, pronto, pronto. Tipo a minha voz. Até freio, ó. Dá pra passar pelo meio aí? Dá. Não, eu gosto porque sempre acabo batendo no final aí. Dos dois lados. Que isso? Bora, porra. Bora, eu sou bom. Eu falo que eu sou bom, rapá. Sou meu esplêndido, uma vazio. Foda-se. Tem rumores de mim. Isso é bom. Falem bem ou falem mal, mas que falem de mim. Muito obrigado por ter me batido, carinho. Gostei de você. Máximo, mínimo, mínimo. Bora fazer isso aqui, ó. Vou ter que fazer aquele sprint lá por último, senão o vídeo vai ficar muito longo. Tá bom, vambora. Bora, porra. Falem bem, falem mal, que falem de mim. Que isso, cara? Caralho, tu último? Como assim, velho? Caralho, o cara bolando 250 quase. Meu ladrão, não consigo pegar muita velocidade aqui, não. Pegou na Rita, te passa na curva. Como falaria o Facundo. Pronto, eu ganhei, né? Ganhei, Papito. Pronto. Aí, ó. Que isso, rapá. Eu sou bom. Olha, freia. Ah, bateu. Pronto, agora a gente vai fazer aquele sprint lá que tem chance máxima de aparecer a polícia. Mas se aparecer, eu termino o vídeo, a gente já começa o outro rapidamente. Na. Usar o nitro porque eu sou daquele. Oh, eu falei que nem usar nitro, né? Eu sou nitro direto agora. Vou tentar não usar nitro. Mas tem vezes que é complicado, né, velho? Mas é pra endireitar o carro. Endireitar o carro é muito mais fácil que o nitro. Tinha visto. Falem bem ou falem mal, mas que falem de mim. Melhor música já feita. Essa junto com o menino da chatua lá, ó. O menino da chatua com a mulher de geral. Ah, eu vou desaparecer. Isso é bom. Isso é bom e é ruim, né, ué? Ah, como que eu dei essa parte aqui? Desce ou sobe? Desce. Nunca consigo fazer essa curva, sempre acabo batendo ou passando passado. Aí, ó. Como te falei. Eu bati isso aqui, ó. Não passa, impressionante. Impressionante. Eu tô com um calor, velho. A minha testa está saindo suor por ela. É, você não me viu até agora não, pô. Viu? A polícia é meio burra, não tem?
Vou desacelerar aqui, né? Já faz o por aqui. Mais acelerado que os caras têm mais. Nunca vi um carro desse ter mais aceleração que o meu. O Renault Clio, né? Que é isso aí? Poxa, tu vai de mesquita com uma mulher de geral. Não consigo tirar essa música da minha cabeça agora, véi. Agora a polícia me viu. Isso é bom e isso é ruim. Tá me seguindo ou ele desapareceu? Não tá me seguindo ainda. Ô manos, mas acho que o vídeo é esse, né? Se o cara não me vivenciar aqui agora, não. Se não vai me vivenciar aqui agora, não, claro. Se você gostou, dá like, compartilha, se inscreva. Que mais? É isso aí. Deixa eu só frear aqui, que a polícia vai me seguir. Pronto, deixa eu passar. Se você gostou, dá like, se inscreva, compartilha. É isso aí, valeu, falou e até mais. Tchau, tchau.